Está criada a parceria entre a Toyota e a Peugeot Citroën. O construtor francês vai produzir a partir do próximo ano os veículos comerciais ligeiros para o fabricante japonês. A produção terá lugar na fábrica de Sevel Nord, um dos centros de produção ameaçados pelo plano de reestruturação da PSA. A guerra de declarações entre a Peugeot e o governo francês continua e deverá dominar a reunião desta segunda-feira.